É, meus queridos. Tá aí, ó. O negócio é assim, que é o que nem eu falo. Chamou, chegou. Chamou, chegou. É, seu Zé ali, ó. O filho dele foi buscar ali o Thiago, o Douglas, quer dizer. Foi lá em casa me chamar. É o que eu falo, o pessoal só me grita no portão pra essas coisas. Graças a Deus a gente gosta de fazer as coisas certinho. Ninguém me liga me cobrando, não chama no portão me cobrando aí não. Pelo contrário, eu que quero ir cobrar o pessoal ali. Vai desligar? Vai, desliga aí pra ver. Oi? Dá uma aceleradinha lá. Seu Zé tá feliz da vida aí, ó. Falou que o motor tava pesado, que não sei o que não pegava. Teve gente, ele falou, freia a ar, ó. O filho dele mesmo falou até que falaram que podia ser cabeçote. Por isso que o motor estava pesado. Aí desmontei ali, ó. Fiz os testes tudo. Virei o motor na gremalheira. Falei, seu Zé, o motor tá levinho, seu Zé. Aí vim aqui na hélice aqui, virei na mão. Falei, isso aqui, ou a bateria do senhor que não tá boa. Ele falou, na bateria tá boa. Eu falei, então esse arranque que não presta. Abri um arranque, ele tinha um reserva aqui, ó. Aí eu abri o motor de arranque ali, já condenei na hora. Falei que é só motor de arranque só. Colocamos o que ele tinha aí, ó. Bateu e pegou. Faz quanto tempo que o senhor não funciona esse caminhão? 4 anos parado ou mais. Uns 4 anos parado, ele falou. 4 anos parado, ó, arranque, ó. Induzido queimado. Ó, olha lá, induzido queimado. Você colocava aqui, ó, foque com 24, ainda virava pesado com 24. Olha que barulhinho bonitinho, ó. Eu tô zero. Quantos anos o senhor tem? Desde 87. Desde 87? É. Ó, Desde 87. eu tinha 6 anos de idade. Tô com 42 agora. Paguei 1.500 conto dele. Aí, ó. Na Jéssica. Desde, ó, aí é tempo, hein? Desde 87. É. Mecânica Mercedes. Eu mostro o terreno que ele me deu, eu mostro o terreno. Aí ele falou, ó. Olha o terreno que o caminhão me Pô, deu. que foi tudo comprado com o Chevroletzinho velho aí, ó. Aqui tá lá embaixo, ó. É lá embaixo lá, que ele falou, ó. Ali ele trabalha com reciclagem, ó. Trabalha com reciclagem. Falou que foi comprado tudo com o Chevroletzinho, ó. Pô, o caminhão tá parado há muito tempo. Olha o 608 dele ali também, ó. Nem liguei o fio ainda, tá dando partida no arranque aqui, ó. Aí se eu desligar ele pra gente ver agora, você vai bater e pegar, que eu ajudei abafando, né? Agora ele pega. Quando a gente comia, ele pega. Cadê a tampa do radiador? Tem a tampa aí. Motorzinho, barulhinho tá redondo. Maçariquinho. Você não tem um desse jogado, um caminhão desse prédio jogado. Você comprou parado. 2, 3. Tem uns 4 aqui embaixo. Tem um amigo meu, queria trocar mais. Ó. Queria trocar mais na C10. Branco, Chevrolet. Tá uns 6 anos lá paradinho lá. Tá inserindo no lugar e tudo. Ah, coisa jogada é comigo mesmo. Ó, você comprou barato dele. Cara, eu vou ligar pra você comprar ele. Não, eu tô sem dinheiro agora, tem que pôr o meu pra rodar lá primeiro. Eu não quis, beleza, também. Aí, tudo amigo que a gente se conhece através do canal, ó. Até o filho dele, até o neto dele me assiste. Você me assiste? A moça lá, a caminhonete pra me vender, a branca. Ah, caminhonete, ele tá vendendo a caminhonetezinha ali, quem quiser. Eu até falei com ele.
Até falei com ele das rodas, né? Até falei com ele das rodas. Eu falei que eu ia pegar, fazer a marmita, né? Pra vir pra ir lá pro São Paulo. Aí eu falei em casa com meu filho, que como eu já tinha recebido as peças da Kombi, que chegou, né? Lanterna, cabo de embreagem. Aí eu falei pro meu filho, eu já vou lá ver se eu faço esse caminhão funcionar. Bem na frente dela. Né? O caminhão do seu Zé funcionar e depois ver como é que tá lá. Pode ter voyagem. Não, nem vim com roupa de trabalhar nem nada, vim com roupa limpa. Mas a gente entra de baixo. Ó, acabei de vender, tá coberto porque eu tenho raiva de polícia que passa aqui olhando, né? Vai ali, Caminhonetezinha, ó. Tá com motor PEC, o senhor falou? Não, a outra é PEC. Ah, essa daqui é... Essa é motor de Opala. Motor de Opala. A gás é gasolina. É. Motor de Opala, gás é gasolina. As rodas aqui, ó. Que eu tava medindo que vai dar certinho pra me comprar as rodas dessa pra pôr na Trafic lá. Aro 15, ó. Ela joga pra fora um pouquinho mais, ó. Ela joga pra fora aqui, ó. Vai ficar, que a da Trafic fica mais ou menos aqui, ó. E eu achava que era 16. Aí vou ver se eu arrumo. Ó, chamou, eu já falei, já vou logo pra gente ver que hoje em dia não é todo mundo que tem boa vontade. Na hora que chama, parece que você tá falando pra sabe, pedindo favor. Aí, a caminhonetezinha. Tá precisando dar uma geralzinha nela, né? Um grauzinho assim, pra ficar bonitinha. Né? Gostei, ó. Pneuzinho aqui, colocar os perfilzinhos baixo lá na... né? Colocar essas rodas aqui, ó. Essas rodas aqui lá na Trafic, com os pneuzinhos assim, ó. Vai ficar filé, ó. Gostei dessas rodas, hein? Eu tava em dúvida, achando que essas rodas eram 16. Tá? Aí, ó. Não tá ruim não, ó. Motor mecânica de Opala, né? Tá com kitzinho GNV. Mas o que eu fiquei mais, que eu gostei mais foi porque essas rodas é 15. Vou procurar um parzinho dessas rodas aqui pra comprar, né? Nem sei se é da D10, D20, né? Essas rodas. Colocar na traseira da... Que aí eu não perco os pneus que eu pus lá, né? Só trocar as rodas só. Já tem até o step. Que aí já fica pra fora um pouco. Uns... Tá vendo, ó? O tanto que ela vai ficar pra fora. Não vai ficar nada o que tá... né? O que tá precisando lá, né? Aí, ó. Tá vendo? O que tá precisando. Mas isso aí, ó. O Douglas, o filho dele, falou, ó. Foi lá em casa agora de manhã. Aí eu tinha recebido as peças da Kombi já de manhã cedinho. Já tem um amigo que foi lá, que eu dei umas peças daquela moto lá da Dafra, né? Que eu tirei o motor. Encontrei um amigo na rua aí precisando das peças. Falei, vai lá que eu tô fazendo uma limpeza no quintal. Umas bagunças lá e eu tô com as peças lá que é sua cara aí. Né? Coincidiu dele estar precisando de umas coisas que eu já tinha. Falei, você já leva tudo que é da moto. Né? Só o motor e a roda traseira que eu vou ficar. Mas você leva tudo, frente, roda dianteira, que ficou tudo guardado lá em casa, né? É igual eu falo, guardo coisa que uma hora serve, né? Não vou ficar igual tem gente me criticando que eu tô jogando madeira podre que tava dando até barata e barbeiro, né? Que é aquele que transmite a doença de Chagas. Eu só não achei escorpião lá, né? Mas eu falo, é perigoso, hein? Aí a gente vai, né, falando besteira, que seu pai vai te pôr pra fora, que você tá jogando madeira e aquilo é lixo, meu. Minha mãe tá feliz da vida que eu tô dando maior talento no quintal lá, entendeu? Vai ficar um espacinho ali bonitinho, né? Lá no fundo do terreno lá, vou fazer um quarto grande com a divisória no meio lá pro meu filho mais velho, mais novo, né? Meu filho ainda vai ter, você tem que ver no conforto da sua família. Né? Meu filho vai estar lá com a cama de casal, né, no quarto dele, né, o mais novo com suporte para pôr as guitarras dele, armário, pôr o violão, guitarra, né, o quarto lá grande, 7 metros de comprimento, por quase 2 de largura, entendeu? Começa com 2 e termina com 1 e pouquinho o quarto, entendeu? Quer dizer que ali não é conforto, é conforto dentro do que eu posso, entendeu? Eu não sou rico, já falei. E outra, igual falei, a boa vontade, né, de vir. Ele me chamou, né? O filho dele me chamou pra vir aqui, ó. Eu falei, vamos lá. Ele falou que faz anos que não funciona o caminhão. Já vieram aqui, condenaram até o cabeçote do caminhão, que virando pesado, que os caras vêm na má vontade, em vez de vir, de querer descobrir o defeito, não. Já vem, olha o negócio aí por 2 minutos e já fala que já condena um monte de coisa. Entendeu? Aí ele falou que tava com arranque aí, eu falei, seu Zé, isso é quase certeza que é motor de arranque. Ele, mas eu levei não sei na onde aí, o cara falou que o motor de arranque tá bom.
Falei, não, esse arranque aqui não tá bom não. Testei, não dava partida de jeito nenhum. Falei, não, vamos arrancar e pôr o outro. Eu abri ele no lugar, já vi o induzido queimado, o induzido, as escovas ali pipocadas, né? Falei, é arranque, certeza. Colocou, bateu, pegou, entendeu? No 12 volts, né? Só funcionando. Nem no 24 ele tava funcionando direito. É. Seu Zé, desliga lá. Seu Zé, desliga lá pra gente dar partida agora, pra ver se vai virar. Vai bater, pegar. Vou tirar essas coisas logo do chão, do chão. É. Eu não aguento arranque. Desliga lá que eu vou dar a partida de novo aqui. Ele tá com afogador aí normal? Tá, pode ligar aí. Deixa eu dar na chave agora aqui. Não, tá desligado o fio, vai ter que puxar o fio de novo aqui. Deixa eu dar aqui no arranque mesmo. Deixa eu pegar a chave de boca que é melhor. Chave de fenda não vai não. O banquinho aqui, porque senão nós não alcança, né? Você é altão, pior eu que sou baixo. Eu não sou tão alto, né? Altão não, eu sou estatura mediana, né? Filé, só ir pra Bahia agora, carregar e ir pra Bahia. Você é da onde? Paraíba? Aí, ó, do lado. Ó. Paraíba aí, ó. Já sai. Já acelera ele até João Pessoa, mas da onde que é? Que cidade da Paraíba que tu é? Areal, perto de Campina Grande. Aí sim, hein? Caminhão parado por besteira, hein? Por causa do motor de arranque. Esse pipoco pode ser a bomba que tá atrasada um pouco o ponto também. Não foi mexido no ponto não. Ou escapamento, vamos lá. Ah não, é escapamento. Se é escapamento e diesel deve estar velho já. Ele tem, às vezes tá com por causa da água. Diesel novo? Tirei e troquei. O senhor fez a bomba dele todinha por causa disso aí que ele não queria pegar também? Gastou dinheiro com a bomba à toa, então se for ver. Aí, ó. Fez a bomba injetora novinha. O caminhão não pegava e era o motor de arranque defeito. Ó, a bomba injetora novinha. Novinha e era uma coisinha assim, fizeram motor de arranque só. Você vê que... Seu Zé, só faltou colocar a turbina agora pra piar daqui pra ir daqui pra Paraíba com ele piando. Colocar a turbina e acelerar ele pra piar. Opa, a gente turbina. Só arrumar certinho a turbina, a gente faz suporte, faz tudo. Ah, fumaça nada, bomba novinha. Olha só. Coisa linda, hein? Daqui um dia o azulzão tá... Daqui um dia o Percão vai estar trincando no azulzão. Acho que domingo vai dar certo de eu ir buscar lá, hein? Ele vem aquela frente lá. Ele vem aquela frente lá, né, filha? Aquela frente aqui. Agora. Seu Zé, vou ajeitar que agora eu vou em casa, eu vou almoçar. Mas vamos ver quando é aí. Não, o negócio aqui... O importante é o que eu sempre falo. Eu gosto de ver o negócio é fazer barulho, que nem ele falou agora. Vamos ver quanto que é. A gente tem que valorizar o nosso serviço, mas também não tem que esfolar ninguém não.
Né? Tem gente que vem aqui, arrumei e o cara já chega, já ó, amola a faca sem dó. Aqui não, a gente conversa, o que tá bom pra ele, tá bom pra mim. O importante é que resolveu o problema. Graças a Deus. Se já pegou o cabeçote, você vem, arranca e... se tiver a junta, se tiver com junta queimada, a gente troca. Mas não, esse cabeçote é só trocar junta, só. Se for junta queimada. Não precisa fazer cabeçote não. Só for soltar ele, juntinha nova, a gente troca junta, mas acho que não tá nem queimado não, hein? Ele não tá jogando água pra fora nem nada. Não tá jogando água pra fora. O motorzinho tá com barulho bom. Não tá dando calço hidráulico, virando leve. Né? Eu acho que não dá, porque esse cabeçote tá bom. Não dá pra ver. Não dá pra ver. Às vezes um pouquinho que fica atrasado, ele fica pipocando, ele já tava. Não, mas esse às vezes vai rodando pra ver. Às vezes tem muito tempo parado também, né? Ele tem muito tempo parado, ele faz isso. Tá? Ó. Eu acho que ele tá um pouquinho atrasado só. Ó. Parou. Acelerador, aí ele mexeu na bomba de novo, mas tinha um acelerador do pé. Eu mandei ele, falou, ó, tem acelerador o carro? Deixa eu ver. Aí ele veio aqui, aí começou a colocar mais. Então, mas às vezes é... E outra, bomba nova também, né? É o que eu falo, o negócio é resolver o problema, né? Fumaça nada. 0. Bomba nova, né? Pelo menos isso, né? Isso aí, pessoal. Vou em casa e almoçar. Ele tá até chamando pra almoçar aqui, né? Logo. Depois que esquentar a comida ali. Qualquer coisa eu já almoço com ele aqui que eu adianto. Porque aí daqui eu só passo em casa, pego minha mochila com as peças da Kombi que chegou. Porque eu tenho que tirar o motor da Kombi ainda hoje ainda. Né? Aí eu deixo postando o vídeo lá e já ou deixo lá no São Paulo. Tá aí, ó. É dessas coisas que eu gosto. Vocês sabem disso. Enquanto os outros não tá fugindo de caminhão velho, eles me perseguem. E eu gosto disso. 4 anos parado aí por causa do motor de arranque. 4 anos parado. Se eu falar que esse caminhão tá 4 anos parado só por causa desse motor de arranque. E os outros ainda condenando o cabeçote, fazendo um monte de coisa. Bomba, tudo. Bomba, né? Fez bomba no caminhão. Né? É complicado, né? Eu vejo que tá bom da serra pra cá e nunca mais voltou lá, uma vez que eu vendi. Vamos dar ele lá. Não, caminhãozinho. Agora qualquer coisa. Em 88 eu fui no Rio de Janeiro mesmo. É bom a gente dar o dia que só quiser dar um banhozinho de tinta nele, a gente dá um banho aí, faz um servicinho legal. Fica zerado. Eu venho aí, ó, você ainda vai soltando compressor aí, já passa até aqui, ó. Não preciso nem levar pra lá, eu faço ele aqui, ó, na porta. Também na traseira dele, você viu a traseira dele? O quê? Ó, tem que trocar essa parte aqui, ó. É, aí tá ruim, não tá? A gente vê o que faz aí, ó. A gente vê o que faz aí, ó. Você é fanileiro também? Oi? É fanileiro também? Faço. Não, beleza. Deu tudo aí. O cara fez uma oficina agora, o cara morreu lá. Isso aí, pessoal. Chevroletzão firme e forte. Bora ali. Deus abençoe a todos. Deus abençoe a todos. Isso aí. Deus abençoe a todos e tudo de bom. Né? Depois eu ligo esse cabo aí, né?
Tá simples, né? Abraço, tudo de bom. Ali tá só ligar o fiozinho ali, ó. Tá. Aquele que a gente desligou do arranque ali, ó. Tá. O fio já tá no jeito. Né? Que aí te liga com calma. É porque hoje eu tô cheio de coisa pra fazer, eu só vim mesmo que, né? Seu filho foi lá em casa, entendeu? Deixa a bateria os caras levam. Deixar tudo aqui, ó, já era. Seu filho foi lá, falou, deixa eu ir lá ver logo o que tem, se der pra resolver. Eu vou guardando as coisas. Abraço, tudo de bom, fica com Deus. Depois dou uma volta ali.